Fala família, tudo bem com vocês? Eu tô aqui. Tá aqui na bagunça, né? Mas vai lá. Tudo bem com vocês? Meu nome é o Anderson. E o vídeo de hoje eu vou fazer uma trollagemzinha com o Kimberly. Não entendi foi nada. Acordando ela com barulho de tiro numa caixinha de som que eu tenho, tá ligado? Não é caixinha assim não, é uma caixona, tá ligado? É maior que eu acho que é maior que o meu rosto aqui. Ai, que cara de novo, só faço vídeo assim. Eu sou amoroso, como vocês viram aí. Quem não viu, vou estar deixando, acho que é aqui do lado. Aqui em cima vai aparecer. Ou é aqui? É aqui, eu acho que é aqui. Nos cards. Quero que vocês apertem aqui, vai ver o vídeo anterior, que foi a surpresinha que eu fiz pra ela no dia das Páscoas. Viu? Das Páscoas de novo, eu falo só das Páscoas. No dia da Páscoa. Vou lá fazer os preparativos. Os preparativos, seja o que é algum show, é o que? Ah, não sei. O barulho pra vocês verem qual é, eu vou deixar aqui agora. Cuidado pra não se assustar, vou deixar aqui, olha. O que vai dar pra ver. Na hora que eu tô com fone pra editar o vídeo, aí tipo eu tô lá, vendo lá, né, os áudios que eu tenho que colocar lá. Esses barulhinhos que você vê aí de animação e tudo mais, né. Aí tem vezes que eu boto nele, que ele não tem muito nome específico, tá ligado? Tô lá e do nada eu tô editando assim, com os olhos assim, editando o vídeo. Eu tim! Aí eu olho pra aqui, né, assim, pra ver se ela joga alguma coisa, tá ligado? Mas não, tá tudo de boa. E antes de começar, já peço que deixe seu like, se inscreva se você é novo no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Lembrando que a gente tem 2 vídeos na semana, segunda e sexta. Não perca sem perder. Bota aí, Kimberly Anderson no YouTube, beleza? Compartilha aí pra toda a família, galera, todo mundo, beleza? E é nóis. Tamo junto e bora lá. Então, família, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Não vai acordar, não? Dê um oi pro pessoal. Dê oi. É isso aí. Tamo junto e até o próximo vídeo.